professor Saulo me pediu para indicar um livro para vocês. E o livro que eu indico é esse aqui, O Mundo Sem Pobreza, A Empresa Social e o Futuro do Capitalismo, escrito por Muhammad Yunus, que foi Prêmio Nobel da Paz. Por que que eu indico esse livro? É um livro de leitura muito simples, um livro de leitura agradável para entender processos e meios de como nós chegamos na situação que nós estamos hoje economicamente falando. E tem mais, para a gente entender como sair disso. Vamos olhar por partes. Por que ler esse livro? O Mundo Sem Pobreza. Aqui a gente entende o processo de empobrecimento das populações periféricas ao longo do período histórico. Esse é o fator importante. O segundo, a empresa social. É entender que a sua empresa ou a empresa do seu amigo, ele não tem apenas o dever de dar lucro para o sócio ou para o dono, mas entender que para o próprio crescimento da empresa, ela tem que ter uma função social. Está ligada à comunidade ou à sociedade que ela está inserida e a partir dali pensar em relações mútuas com os funcionários e os consumidores, mas sobretudo nas relações sociais entre eles. E o futuro do capitalismo. A gente vive num mundo em que o sistema capitalista é o predominante economicamente falando. Então entender o futuro do capitalismo é entender para onde que a gente está caminhando no futuro próximo, se não houver uma mudança. Então, outro ponto que é importante falar é que esse livro foi escrito antes da pandemia e mesmo assim ele escreve e descreve um processo de empobrecimento. Analisar isso aqui para você entender como sair da pandemia com um mundo diferente, com uma proposta diferente de igualdade e de capitalismo saudável é um fator importante, por isso que eu ressalto. Leia esse livro que você vai gostar. E faça você também como meu amigo Matheus, manda a tua indicação de livro, manda a tua indicação de leitura aqui para o nosso canal. Teria o maior prazer em divulgar o que você está lendo, o que você já leu e que de certa forma impactou a tua vida. Vamos fazer desse espaço aqui um espaço de aprendizado. Se você gostou desse vídeo, se inscreve no nosso canal, curte nossos vídeos, dê o seu like, compartilhem nossos vídeos, a tua participação é muito importante para que a gente continue fazendo desse espaço aqui um espaço de aprendizado. Quer entender para onde vai o capitalismo, quer entender a dinâmica dos empreendimentos sociais ou quer entender o processo de empobrecimento dos países periféricos, faz como o Matheus, vai ler O Mundo Sem Pobreza, do Muhammad Yunus. Eu fico por aqui, até os próximos vídeos. Valeu!